Daniel! Sétimo lugar, Jonathan Palmer. Oitavo para Cachimba. Nono para o Guiá. Décimo para o Alvarez. Décimo primeiro para Ayrton Senna. E o Adiante. Parabéns, Maurício Gugelmin, brasileiro, que tem uma ascensão muito grande, sabemos nós. Sabemos que sua morte vai melhorar ainda. Vamos ter agradáveis surpresas com Maurício Gugelmin. Eu falei com ele. Olha o Mansell mancando, o Mansell mancando. Tá mancando pra caralho. Abre, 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 abre. Sai, sai, tu é grande demais. Sai, tu é grande demais. Yeah. And then I stalled it on the second pit stop. How did the car feel? Let me come with What does he feel? Oh, just tired. Okay. Thank you. Thank you.
Yeah, I'm a celebrity. Yeah, I work for you.